Fala pessoal, beleza? Estamos de volta aqui para mais um vídeo. Nesse vídeo aqui eu estou trazendo para vocês um tutorial aqui falando sobre o aplicativo Signal. O aplicativo Signal ele tem começado a ser muito utilizado depois que o WhatsApp mudou a política de privacidade aí, onde te obriga a compartilhar os dados do WhatsApp com o Facebook. Se você não sabe nada sobre isso, vou deixar um link de um vídeo aí que eu já falei sobre esse assunto. Eu falei inclusive faz uns dois dias. E aí você vai assistir esse vídeo onde vai te deixar por dentro desse assunto, beleza? Para você não ficar aí compartilhando seus dados com o Facebook sem saber o que está acontecendo. Beleza, eu não conhecia o aplicativo Signal, eu conheci através de uma indicação de uma inscrita. Ela comentou aí sobre esse aplicativo nesse vídeo que eu falei para vocês. E o Signal ele é basicamente um aplicativo de mensagens comum, envia SMS e MMS. Eu fiz alguns testes aqui para vocês observarem. Ele tem algumas funções interessantes, como essa mesmo aqui, ó, que tem aqui nota para mim. Essa nota para mim é uma mensagem que você pode enviar para o seu próprio número. Isso aqui é bem interessante quando você quer salvar alguns dados seu, uma mensagem ali, um número de telefone rapidamente, manda para você mesmo, em vez de mandar para outras pessoas. No WhatsApp eu já fiz isso, mandando para outras pessoas ou para outro número que era meu também, certo? Assim fica bem interessante essa função. O Signal é um aplicativo híbrido, um aplicativo multiplataforma. Você consegue usar ele no seu computador, sendo Windows ou Mac, iOS. Você consegue usar aí no sistema iOS e Android também. E dá para usar ele aí tranquilamente em vários sistemas. Ele tem várias coisas interessantes aqui. Eu vou mostrar para vocês aqui as configurações para vocês, né? Vou voltar aqui, vamos entrar em configurações. Vou ver aqui configurações, né? E aqui, como eu falei para vocês, bem em cima já informa aqui que ele envia SMS e MMS. Inclusive, quando você instalar ele, vai pedir para se tornar o aplicativo de mensagem padrão do seu celular. Eu não deixei porque eu uso o sistema RCS. Se você não sabe qual é o sistema RCS que envia mensagem, né, o protocolo RCS que envia mensagem sem precisar de conexão com a internet, precisa dos dados ligados da operadora, mas não consome pacote de internet. Entre todas essas funções aqui, a única que eu habilitei foi essa aqui, ó, o modo de compartilhamento Wi-Fi, que é para você enviar mensagem SMS e MMS via Wi-Fi quando o Wi-Fi calling está ligado, né? Quando o Wi-Fi calling está ligado, né? Que eu acho que é assim que se chama, essa opção bem aqui, ó. Tá habilitada aqui para mim, ó. Wi-Fi, chamada Wi-Fi, certo? Essa opção, quando ela tá habilitada, você consegue enviar SMS e MMS via Wi-Fi. Eu acredito que para funcionar, a pessoa tem que estar usando também o Signal, beleza? E notificação tem uma função interessante que eu gostei, que é essa opção aqui do LED, a cor do LED, onde você consegue alterar a cor e tal. É, digamos que no meu celular aqui, quando chega uma mensagem, ele acende um LED aqui nas bordas da câmera. E aqui é que você configura esse LED. Isso aqui eu achei bem legal. Para isso, as minhas configurações do WhatsApp estão aqui também, beleza? Vou voltar aqui. O Signal tem sido bastante recomendado por causa dessa segurança e privacidade, né, que ele tem, que é só a criptografia de ponta a ponta, que muita gente elogia, dizem até que é melhor do que os demais aplicativos. Aqui na opção de privacidade tem opções simples como você habilitar essa função aqui onde você bloqueia a tela através da sua impressão digital, se seu celular, é claro, tiver essa função. Tem também funções como desabilitar a leitura, né, aqueles dois risquinhos. Indicador digitando, quando você está digitando ele fica mostrando, você tem como desabilitar. E também gerar pré-visualização de link que carrega aquele link e o que é que tem no link para você. Você pode desabilitar, além de bloquear as pessoas e de ocultar algumas informações também, certo? Ah, isso aqui é interessante, você pode habilitar o lembrete do PIN, né? Habilitar um PIN, ele vai pedir para você registrar um PIN assim que você se cadastrar. Esse PIN aqui é o que dá a segurança total ao seu smartphone. Provavelmente é o mesmo que você vai usar para acessar o Signal, tanto no outro smartphone, quando você for habilitar ele, e também no navegador, né, no seu computador, certo? Vamos voltar aqui. Temos aqui a opção de aparência, onde vai ter aqui o modo escuro para você habilitar. Você pode optar por escolher o modo escuro logo ou habilitar pelo sistema. Tem também a questão de idioma, mas o idioma geralmente é o padrão do sistema, beleza? Voltando aqui, tem a opção de chats e mídias. A opção de chats e mídias aqui é onde eu sempre desabilito tudo isso aqui, cara, porque independente de qualquer coisa, eu não gosto de baixar nada automático, porque enche a memória do telefone. Eu prefiro observar quem foi que enviou e se vale a pena baixar ou não, beleza? Eu desabilito todas essas duas opções aqui em cima. O WhatsApp também tem isso, então não é tão relevante assim. Você também pode alterar o tamanho da fonte do chat, a pequena, pode mudar de pequena para normal, grande ou extra grande. E tem também essa função aqui onde você pode optar por escolher o emoji do sistema e não do Signal. E também habilitar a tecla Enter para você enviar mensagens e a questão do backup aqui que tem também, certo? E aquilo que eu falei para vocês de você usar o aplicativo também no computador, é bem aqui, ó, dispositivo vinculado, você vai habilitar aqui, ó, certo? Você vai habilitar e ele vai aparecer aqui a câmera para você escanear o código QR e usar o Signal no computador também, certo? E aqui em avançados, você vai encontrar a opção de você excluir conta. Se você criou uma conta que não gostou, você pode excluir a conta. Isso aqui é legal.
Beleza? Fora isso, você pode configurar cada chat em particular. Vou entrar nesse chat aqui, ó. Vou entrar aqui na conversa. Você pode fazer configurações particulares, né? Para cada contato. Você pode escolher o som. Você pode vir aqui nessa opção aqui, ó, mensagem efêmeras. Entrar nela aqui, ó, onde você pode botar para ela se autodestruir. O WhatsApp ativou essa função até recentemente, mas não tem isso aqui como o Telegram e ele aqui tem o Signal, né? Você pode escolher quanto tempo ela vai se apagar, se autodestruir, beleza? Essa aqui eu acho essa função interessante, principalmente no Telegram, onde você escolhe ali até 5 segundinhos se você quiser excluir a mensagem, é legal. No chat privado já exclui tudo, nada pode tirar print. É legal. Esse aplicativo também tem uma função onde você habilita para não tirar o print da tela. É outra coisa interessante, é lá na opção de privacidade que eu me esqueci de mostrar para vocês. Além de configurações normais que o WhatsApp também tem, como silenciar, personalizar a notificação, que é escolher uma música só para esse contato e trocar a cor da conversa aqui, ó. Você pode trocar a cor ali do contato para a cor que você desejar, beleza? E tem também a opção aqui de você bloquear o contato, certo? Fora isso, as demais funções do Signal são bem comuns, como emojis, enviar emojis, GIFs, arquivos. Ah, um detalhe interessante, quando você envia foto ou vídeo no Signal, através dele, as fotos vão com qualidade máxima, sendo que no WhatsApp a qualidade é reduzida, certo? Aqui não, vai qualidade total. Isso é legal demais também, certo? E para você que pensa que o Signal foi criado agora, não, o Signal tá aí desde 2010. Ele é bem antigo, mas agora que eu passei a conhecer ele, eu realmente não conhecia o Signal. Até porque, entre o WhatsApp ou qualquer outro aplicativo, eu vou preferir sempre o Telegram. E tô usando também o aplicativo Mensagens da Google, porque tem um sistema RCS e envia mensagens sem consumir dados de internet. Esses dois são aplicativos que eu tô usando bastante. Eu confesso para vocês que depois da mudança na privacidade do WhatsApp, eu fiquei meio com medo do que o Facebook tá planejando. Mas tô usando ainda o WhatsApp. Não sei até quando. Se todo mundo deixar de usar, é obviamente que eu vou passar a usar o que mais está sendo usado. Mas é isso, pessoal. Você já conhecia o aplicativo Signal? Se já, deixa aí nos comentários. E se inscreve no canal também, se você não está inscrito. Ativa o sininho aí para você receber recomendação de vídeo ali quando você entrar no YouTube. O YouTube vai te recomendar um vídeo que a gente acabou de postar ou se a gente já postou um vídeo na semana. E é claro que a gente posta vídeo todo dia. Então ele vai te recomendar ali. Se você não quiser assistir, você não assiste simplesmente assim. Não tem mais notificação. Então ativa o sininho aí. Isso é muito bom, beleza? Até mais, é isso, família. Nos vemos no próximo vídeo. Valeu. Tamo junto. Sempre. As novas privacidades do WhatsApp obrigam o compartilhamento de dados do WhatsApp com o Facebook, e isso tem deixado vários usuários do WhatsApp preocupados, porque muitos deles têm o WhatsApp como ferramenta de trabalho. Opa, e aí? Eu sou Augusto Ramos e você está no canal TechWorldBR. Depois que o WhatsApp começou a obrigar os usuários do aplicativo a aceitar as novas políticas de privacidade, muitos estão se negando a aceitar esses novos termos. E isso é totalmente normal. Woke up, told myself to push and never stop. I've been stressed out, watching both these hands around the clock. With my eyes wide, trying to get the panorama shot. Whole world getting blurry to me, answers getting lost. So I watch my